Marcelina saiu de casa, já estava estressada e saiu pra se divertir. Foi por aí, tá nem aí. Dorneminha trancou a porta e saiu desesperada atrás da Marcelina. Mas olha bem o que ela fez. O nome dela não é Jennifer, essa daí é minha filha. O nome dela é Marcelina, tá se acabando aí na pista. O nome dela não é Jennifer, essa identidade é falsa. Ela saiu, foi escondida e vai ganhar umas porradas.